Oi, gente. Há muito tempo me pediram para que eu gravasse uns vídeos, para que eu falasse um pouco das grandes viagens da minha vida. Então, eu vou começar com aquela que eu acho a principal, que é a China. Então, eu vou ter que dividir isso em alguns vídeos, né? Mas então, a gente vai começar por Pequim. Pequim é uma cidade muito especial pelo seu gigantismo e principalmente por ter essa lembrança milenar. E aí eu vou ressaltar realmente a Cidade Proibida. Porque imagina, um palácio daquela dimensão, que é o maior palácio do mundo, você ter tudo aquilo para um único imperador, e poucos imperadores viveram ali. Essa é uma lembrança muito impactante, como o Palácio de Verão, também usado pelo imperador, e outras lembranças da cidade.